E eu postei antes de ontem, ou essa semana, uma foto com uma blusa com a coloração da PAN, que é uma bandeira PAN. Vou deixar aqui para você ver. Essa é a bandeira PAN. Como eu posto blusa trans? Como eu posto blusa bissexual? Como eu posto blusa LGBT? Né? Qual que é o intuito disso, galera? A Mansão Maromba em si sempre, né, ajudou a essa galera. Por que ajudou, mano? A gente trouxe a Sayuri no começo de tudo, mano. Quando a maromba tava em alta e quando os marombeiros me esculachavam só trazendo um homem pra casa, um homem, uma mulher que tem tromba. Vários comentários escrotos, né? E desde então a gente sempre bateu nessa tecla. Não, a Sayuri tá com a gente, a Sayuri é uma pessoa, a Sayuri é trans, mas ela é. Tipo, não tem nada a ver, é uma opção, desculpa, é uma orientação sexual dela, não é algo surreal. Ela nasceu assim, pronto, acabou, e vida que segue. E por isso, e a Sayuri chegou com 30 mil seguidores, e hoje ela tem mais de 700 mil seguidores, né? Então, essa repercussão PAN começou porque eu postei uma foto no Twitter, essa postagem aqui, ó, deixa eu até ver o que tá escrito lá. E de lá saiu pro mundo, mano. Você vê que quando é um meme, velho, quando é uma notícia, a parada explode. E a galera da internet, mano, ela tem uma curiosidade de saber sobre a opção ou a orientação sexual das pessoas que, tipo, mano, viralizou. Mano, viralizou, falas. Como Toguro. Tão viralizou que fui na academia, pessoas me olhando torto, mano. Caraca, esse cara aí, pô. Pessoas me olhando de cabo a rabo, velho. Então saiu essa foto aqui, deixa eu achar ela aqui com a camisa, velho. Não, eu postei, ó. Só quero respeito com a minha opção sexual. Já tomei hate, que não é opção, é orientação. A postagem deu 1 milhão de visualizações, 1.700 retweets e 500 comentários, velho. Vamos ver os comentários mais curtidos aí. Opção. Vai levar xingo da galera do Twitter, porque não é opção, é orientação. Então depois que eu vim, nem eu não sabia disso, velho. Eu só vim ver os comentários para ver se corrigem sobre opção, que a galera já tá calejada, é tipo um errinho matemático ali, né? Que a galera já manja, não manjava, pra mim era opção. Tipo, você tem opção, mas a orientação é você nasceu e depois de certo tempo você entendeu que você nasceu assim. Parabéns, Toguro, admiro muito sua coragem. Toguro, você é gay. Tá certo, Toguro. Você gosta de sentir prazer por trás. Mano, a galera do Twitter é. Pra ele é opção. Respeita, cara. A orientação é ovo. Parabéns, mano. Te admiro muito. Sempre soube que você curtia a música do Pan-Americano. O gay vindo demonstrar amor. Pati, mano. A galera viralizou, velho. Então eu tô aqui pra explicar pra vocês, galera. Toguro é heterossexual. Toguro gosta de pequeca. Gosto de mulheres. Gosto de mulher. Eu não tenho nada contra. Trans, eu não tenho nada contra pansexual, bissexual, baiceta, o que seja, branco, moreno, não tem nenhuma objeção, pelo contrário, Mansão Maromba bate nessa tecla. Podem falar o que for, mano, Mansão Maromba tá, apoia, tá junto, fideliza. Então, vim aqui explicar para vocês, galera. Toguro é hétero, Toguro tem um filho, tem o Togurinho, né? Inclusive com uma situação chata pra Nara. Caraca, até a Nara tá duvidando do Toguro, velho. A Nara falou, Toguro, que história é essa aí, né? Porque realmente bombou, mano. Pessoas aleatórias mandando pra mim. Pessoas aleatórias mandando pros meus amigos mais íntimos, né? Pessoas aleatórias mandando pra Nara, velho. Então, que bagulho louco. Mas, eu vim aqui explicar, Toguro é hétero. Gosto de mulher, mas apoia a causa. Tem, não tinha nem que apoiar, galera. Cada um tem opção, cada um tem a orientação, o que seja. Todo mundo é o que é e pronto, acabou. Você que tá junto, fideliza, manda pro seu amigo.